foi um espírito muito elevado, que recebeu uma missão muito grande e um grande amigo. Nasceu simples, viveu simples, morreu simples. O único homem que trabalhou durante 75 anos em favor de todos, menos dele. Somente um espírito superior teria essa presença espiritual. O povo procurava Chico Xavier porque sentia saudades de Jesus. Eu não acreditava que fosse possível existir um homem como Chico Xavier. Não acreditava. Eu achava que era um exagero dos biógrafos, antes de conhecê-lo. E eu costumo dizer hoje, em 21 anos de convivência, se nós reuníssemos todos os biógrafos para dizer quem foi, ele foi isso e muito mais. Nos convenceu a todos através de 75 anos. Eu ia falar isso. De dedicação. Eu registrei isso numa reportagem nossa e depois no Maior Brasileiro de Todos os Tempos, né? O único homem que nós conhecemos no mundo que trabalhou durante 75 anos em favor de todos, menos dele. Eu costumo dizer em algumas de nossas palestras que eu passei a acreditar na biografia dos santos porque eu conheci Chico Xavier. Porque as biografias dos santos parecem muito exageradas. Exato. Não é verdade? Nós não convivemos com Francisco de Assis, Teresa d'Ávila, Vicente de Paulo, mas convivemos com Chico Xavier e sabemos que isso é possível. E eu guardo um detalhe muito curioso. Um dia estava, Chico foi receber o título de cidadania em Catanduva, aí eu apresentei um jornalista espírita, diretor de um centro espírita, e esse colega, emocionado na hora que eu apresentei o Chico, falou assim uns dois, três minutos de tudo que ele era. E o Chico, de repente, disse: que Deus te abençoe, meu filho. Eu não sou nada, eu sou a poeira que vocês levantam por aí. E ele acreditava nisso, né, Saulo? Exatamente. Ele não dizia por dizer. Exatamente. Ele acreditava que realmente fosse um cisco, né? Exato. Por uma outra pessoa, dito por outra pessoa, seria uma ofensa. Mas essa humildade dele é a humildade dos sábios, né? Exato. Que tem certeza de que não sabem nada diante da grandeza universal. Exato. Não é essa humildade falsa de querer apresentar uma coisa, até por vaidade, né? Não. Era mesmo o sentido da humildade verdadeira. E por isso ele convencia. Geraldinho, que isso inibia um pouco o Chico, né? É. Porque ele era muito mais, sabia muito mais. Sabia muito mais. Mas ele, dentro daquela humildade dele, ele silenciava muita coisa. Se conteve, né? Se continha. E outra coisa que me chamou muita atenção nele, e eu convivi também quase 20 anos, é a capacidade de trabalho, né? Ele não tinha tempo ruim com ele. Era o dia inteiro, ele estava sempre inventando alguma tarefa, não estava descansando nunca, né, Vasseri? Então a gente ia para o Centro Espírita, por exemplo, para as reuniões públicas, que começava às 8 da noite, iam até às 4 horas da manhã, e voltávamos para a casa dele às 4 horas da manhã, ele ainda queria colocar o café, o bolo, sentar, conversar, e só ia dormir às 5 da manhã, para levantar às 6. E a gente, nessa época que eu tinha 20 e poucos anos, eu tinha todas as forças e não conseguia acompanhá-lo. Já era septuagenário. Ô Geraldo, por essa razão que eu não faço nenhum julgamento de valor quem conviveu com ele. Porque encontrar o Chico no final de semana, só no final de semana, é uma coisa. Agora, vai acompanhar o ritmo do missionário. De segunda a segunda. Eu fiz isso algumas vezes. E muitos não suportaram esse ritmo. A família, né, em Pedro Leopoldo. Quem somos nós para dizer que nós suportaríamos o ritmo que um missionário no quilate de Chico Xavier se submetia?
O Benedito Saulo, cozinheiro lá do Chico, pediu demissão. Pediu demissão e o Chico perguntou, por que, que você está indo embora? Ah, seu Chico, porque vendo o senhor trabalhar e fazer as coisas, eu estou chegando à conclusão que para ser espírita precisa de ter muita saúde. É. Terminava a sessão, na comunhão espírita depois, cristã depois lá na casa da prece, né? Enquanto tivesse alguém ali naquele corredor, ele estava para autografar o último livro, dar aquele último abraço. E eu documentei uma coisa fantástica. Eu tenho uma das reportagens com ele, Natal de 1979. Nós estamos documentando o trabalho dele caminhando naquela fila. Pouco mais de 7 mil pessoas. Depois de ver atendido com os seus presentinhos as 7 mil e tantas pessoas, ele foi para o centro e por volta de 2 horas da manhã estava psicografando uma mensagem que está documentada, que foi a emoção, a felicidade que eu tive de gravar ele psicografando a mensagem de um menino chamado Paulinho, falecido tragicamente no acidente. Os pais estavam sentados. E aí continuou o trabalho dele, terminou quase 6 horas da manhã. Você me fez lembrar uma coisa, Saulo, aquelas distribuições de Natal de Chico Xavier. Exato. Você falou em 7 mil. Mas algumas chegaram a 20 mil pessoas. Exatamente. Diante de Chico Xavier, eu vi muitas mães cair de joelhos e chegar até onde ele estava, ajoelhado, como se estivesse se dirigindo realmente a uma figura iluminada que ele era, né? Isso me emocionou muitas vezes. As mães se ajoelhavam. Embora ele não gostasse disso. Não, né? ele ficava incomodado. Não, não gostava, mas era uma coisa espontânea. Era espontânea. Ninguém detinha, né? Exatamente. Conhecia pelo nome, chamava. Quantas pessoas foi apresentado? Perguntava pela família. Como é que está seu avô? Memória prodigiosa, né? É. Uma memória e prodigiosa. Quando eu o conheci, que foi no dia 14 de outubro de 81, ele não sabia. Quer dizer, eu até então não tinha encontrado com ele. E ele me chama pelo nome, ainda pelo apelido, Geraldinho. Ah, Geraldinho. Eu fiquei assim, estupefato com aquilo, em São Paulo. E ocorreu um fato muito curioso essa noite, porque a reunião começou às 8, e eu estava ali ajudando a organização dos livros que ele iria autografar. E às 4 horas da manhã, o Galves, que é o presidente do centro, chegou perto da minha tia e falou, Nair, eu mandei fechar os portões. E ela falou com o Galves assim, mas você falou com o Chico? E ele falou assim, não, eu vou esconder isso do Chico, senão ele manda abrir de novo. E ela riu, falou assim, ah, então eu duvido. Daí um pouco eu vejo o Chico chamando o Galves. Galves, vem cá, meu nego, abra os portões, por favor, porque enquanto tiver uma pessoa na fila, eu estou aqui para recebê-la. Chico Xavier, esse espírito tão grande que hoje muita gente reverencia, era realmente aquilo que a gente pode atribuir aos grandes espíritos. Através de muitos fenômenos que ele produzia, para mim, muitas vezes inexplicáveis, eu via que dos médios que eu conhecia, ele era o maior. Ele era grande em suas atitudes, em sua maneira de agir e de pensar. Era grande, era realmente aquilo que o Evangelho fala, um homem de bem na terra, sem a grandeza que muitas vezes se lhe atribui a pessoas que não têm. Acha que a humildade é na roupa ou é não ter títulos. Ele tinha profundo, não orgulho nem vaidade, mas não se envergonhava de dizer que só tinha o curso primário. E falava muito bem. A maneira de portar-se era de uma pessoa realmente com a dignidade de um grande espírito. Não fazia vergonha nenhuma festa, por muito melhor que a festa fosse. Uma vez, num jantar, que ele estava presente, tinha sido testemunha num casamento e nós estávamos à mesa, eu disse, cheia de talheres muito bonitos, e eu observava como ele se portava ao pegar os talheres. Eu disse, Chico, de onde será que você aprendeu
a conviver com tanta nobreza. Porque ele era simples, de Pedro Leopoldo. Ele viu, e para não dizer que isto era de outras vidas, como qualquer um de nós diríamos, ele disse: primeiro eu observo quem pega o talher para comer. Então Chico era exatamente isto. Sempre se fazia o menor dentro dos grandes, mas ele era o maior. Na presença do Chico, todos nós experimentávamos a vontade de ser melhores, né? Até agora que estamos aqui falando dele, né? A gente sente vontade de ser, pelo menos um pouquinho, como ele foi, né? Pena que a gente não consiga, né? Mas a infância dele foi muito difícil, né? Eu acho que a sensibilidade da criança, Chico Xavier, devia ser algo extraordinário, né? Ele me conta um caso, quando ele tinha 4 anos de idade, e que na rua a mãe dele colocava a cadeira na frente da porta, junto com a dona Cilia, que era a vizinha, e as duas colocavam a cadeira na frente da porta, e a garotada toda, todos os irmãos e irmãs dele e os filhos de dona Cilia Correia estavam ali ou jogando bola ou brincando de boneca longe, e ele tinha 4 anos de idade e ele pressentia que a mãe dele ia morrer. Com 4 anos de idade, ele pressentia que ele tinha pouco tempo com a mãe dele. Então ele pedia licença à mãe dele para ficar ao lado dela. Ele não ia brincar com os outros irmãos ou com os vizinhos. Ele ficava ao lado dela, penteando a cabeleira dela. Ela tinha uma cabeleira lisa, um cabelo preto muito bonito. E ele pedia licença para ficar do lado dela, porque percebia, sentia que ela ia faltar no ano seguinte, olha só. Ele já nasceu, na verdade, né, Geraldinho, médium, né? É. Já com aquela sensibilidade toda aflorada, não é? E pressentindo também o que ele haveria de sofrer com a orfandade, como de fato ele sofreu muito dos 5 aos 7 anos de idade, né? Uma verdadeira tortura, né? Que ele sofreu até os 7 anos de idade, até que seu pai se casasse novamente, né? E surgisse na vida dele o anjo bom, que a mãe havia prometido, a dona Cidália, né? Dona Cidália Batista Xavier. Ele não, engraçado, é bom, ele não gostava da palavra madrasta, né? Não. Ele sempre falava minha segunda mãe. Eu chamo de boa drasta. Boa drasta. É, boa drasta. Agora, impressionante o contato dele com a mãe, não é? Aos 5 anos de idade ele fica órfão de mãe, vai morar com a madrinha, que era uma pessoa perturbada, e a mãe aparece para ele consolando, falando com ele para ter paciência, né, para se submeter às ordens malucas daquela senhora, porque para ela não se irritar o suficiente, porque ela poderia, né, Bacelli, tem até um relato que você escreve, que o Chico te contou, que ela, a mãe dele fala com ele: olha, meu filho, não faça nada com ela, não se irrite com ela, porque se ela se exceder nos castigos com você, ela pode maltratar o seu braço e você vai precisar desse braço no futuro. Poderia quebrar o braço dele, ele falou. É. Não é? Porque eu vejo nisso tudo, sabe, Geraldinho e amigos, né? É uma perseguição já do mundo espiritual para que Chico não viesse a cumprir com a tarefa dele. Interessante que ele me conta também um fato, e ele, emocionado, ele vai me dizer: Geraldinho, é um fato muito curioso isto, porque desde quando me entendo por gente, na minha meninice em Pedro Leopoldo, quando eu tinha 5 anos de idade, eu guardo na memória, integralmente na memória, todas as páginas do Evangelho segundo o Espiritismo. Como pode ser isso? Como que uma criança de 5 anos de idade tem capacidade mnemônica de recordar todas as páginas de um livro? E ainda não havia aprendido a ler. Não. Teoricamente, com 5 anos. Aprendido a ler, ele só foi para a escola aos 9. Na verdade, ele sempre viu os espíritos na igreja. Ele contava, durante a missa, né? Contava para o padre. Na hora da consagração da hóstia, que ele via a luz descer e iluminar aquela hóstia. Né? Agora, o interessante é que esses fenômenos mediúnicos, na infância, eles costumam acontecer com muita perturbação.
Mas com Chico acontecia dentro de uma serenidade e de um equilíbrio. Uma naturalidade. Chico Xavier não teve nenhum privilégio. Né? Uma infância difícil, sofrida. Ausência da mãe, a primeira que fez muita falta, a segunda que morre também com o Chico aos 21. Sofreu bullying no grupo escolar, no então grupo escolar de Pedro Leopoldo. Um menino acima do seu tempo, fora do seu tempo, que nos deu essa dimensão posterior aí, né? Fantástico. E falando em menino, eu lembro exatamente, em 1971, eu resolvi fazer um documentário sobre o aniversário dele. Aí fui conversar com o Chico em Uberaba. Chico, você lembra alguns amigos seus de infância? Isso eu trabalhava só em rádio, não estava nem em televisão. Só vou citar um para falar exatamente desse aspecto da infância difícil. Entrevistei um colega dele, que aos 9, 10 anos de idade, quando ele trabalhava lá na tecelagem, o protegia, Orides, o nome dele. Aí ele começou a contar, emocionado, chorou, disse, ah, mas olha, eu estava lá na tecelagem, e o Chico era muito magrinho, muito fraquinho. Aí de noite eu olhava, via que não tinha ninguém por perto, aí eu botava ele dentro de uma caixa de papelão, cobria ele com um pouco de algodão para ele aguentar o frio da madrugada. Quando ele trabalhava entre 9 e 10 anos de idade na tecelagem. Ele só pôde estudar a partir dos 9 anos de idade, né? Porque... E só foi até o terceiro ano, né? Até o quarto ano. Estudou primário. 5 anos. É, ele repetiu, né? Repetiu. Inclusive, ele repetiu, acho que o quarto ano. Mas não em razão da incapacidade, porque ele havia pego uma infecção na poeira do algodão, no pulmão, sim, e ficou impossibilitado. Então, ele faltava muito ao último ano. Ele repetiu o quarto ano. O Chico, com 12 anos de idade, o governo do estado de Minas Gerais lança um concurso para os alunos do primário, para falarem, escreverem sobre os 100 anos da independência do Brasil. Né? E ele, então, faz uma poesia, uma composição, redação. Uma redação, e a redação dele ganha terceiro lugar, medalha de bronze no estado de Minas Gerais inteiro. Só que depois ele vai contar que foi um fenômeno mediúnico, né, Baccelli? Muita gente diz, o Chico começou a psicografar aos 17. Oficialmente, sim, que ele se tornou espírita, né? 8 de julho de 1927. Mas, na realidade, extraoficialmente, a primeira psicografia aconteceu aos 12 anos de idade. Porque no momento de fazer a redação, ele viu um espírito... Viu e ouviu um espírito ditando que ele deveria começar a escrever. Escrever. O Brasil, descoberta por Pedro Álvares Cabral, e assim começava, não é? A redação. E o Chico ficou espantado com aquele fenômeno, perguntou a um colega que estava ao lado dele, chamava Alencar de Assis. Falei, Alencar, tem um homem aqui e tal e coisa. O colega falou com ele assim, Chico, você está com medo da prova. Mas foi com 12 anos de idade. Vejamos que mediunidade extraordinária, não é? Recebendo um prêmio em todo o estado. Medalha de bronze. Considerada a terceira melhor. A terceira melhor redação. Talvez se não tivesse alguma questão política, pudesse ter sido o primeiro lugar. Ô Baccelli, depois de ter perguntado o colega, ele se levantou e se dirigiu à professora, professora Rosária Laranjeira. Ela falou assim, professora, tem um moço ali me dizendo para anotar uma composição. Que eu devo escrever. Ele falou, não, Chico, isso está na sua cabeça. Amava o Chico, mas também não compreendia, né? Não, Chico, vai lá, escreve, isso é da sua cabeça. Aí ele voltou. E ainda nessa redação, quando ele ganhou o prêmio, os coleguinhas acharam que ele teria copiado de algum lugar. E na mesma hora, uma das coleguinhas, que ajudava os pais na construção da sua casa, da família Leroy ou Leroy, sugeriu, naquele momento, pediu à professora que eles escolhessem um tema para que o Chico pudesse desenvolver. Aparece novamente esse mesmo espírito, falando, não, Chico, pode assumir o compromisso. E nessa ocasião, já se formou na classe a turma dos pró e a turma dos contra. Então, ele já começou a sofrer aos 12 anos o ataque dos contra. E aí, a menina, para pegar o Chico, colocou um tema difícil, areia. Escrever sobre areia. Vai falar sobre areia. E aí ele foi ao quadro, com autorização da professora, ela
ficou um pouco renitente em permitir, e o Chico começou: meus filhos, não escarneçam da criação. Um grão de areia equivale ao pequenino sol refletindo a luz de Deus. Nunca mais Dona Rosária permitiu que se falasse nesse assunto. Eu sempre gosto de citar esse assunto, que o Chico nasceu médium. Exato. Antes de ser espírita. Não conhecia o espiritismo até então, não é? Porque a família era toda católica. O pai mesmo teve muita dificuldade de aceitar o filho, Chico Xavier, na condição de médium. As visões que ele tinha de Dona Maria João de Deus, não é? Quando estava morando lá com a madrinha, aquela Esse senhora. Esse menino está louco, né? Esse menino está louco. E outra coisa interessante, o John se referiu... Sofrendo com a madrinha perturbada. Né? Sofrendo, apanhando. Apanhando, inclusive, três surras por dia. E garfos na barriga. É. O John lembrou aqui a fábrica lá de tecelagem. Tecelagem. 7, 8 anos. E nós não podemos nos esquecer, John, que esse emprego na fábrica, quem arranjou para ele foi um padre. O confessor, né? O Sebastião Escarzello. Para ele não ser internado como louco, porque o pai queria fazer isso, né? Não aceitava aquele menino tendo visões, achava que ele era louco, precisava ir para um sanatório. E o Sebastião Escarzello, sabendo que aquele menino era um menino bom, trabalhador, o protegeu arrumando um emprego, né? Ele amava o Chico, né? É. Não compreendia, mas amava o Chico. O Chico era professor de catecismo. Foi coroinha dele, de Escarzello, até 17 anos de idade, por aí, não? Agora, o fenômeno. Considerava ele como louco porque ele levantava à noite. E falava com os espíritos. E começava a andar pela casa incorporado. E dando notícias do pessoal de Pedro Leopoldo, que já tinha morrido. Já tinha desencarnado. Olha, era uma vida muito agradável, muito saudável e de muitos sentimentos. A gente, por exemplo, trabalhávamos, o Chico trabalhava, eu trabalhava no escritório do Ministério da Cultura, que era na fazenda. Que havia muita ordem nesses dois tipos de trabalho que a gente tinha, o espiritual e o material, né? Nunca a gente misturava, não, certo? Isso foi uma coisa muito interessante de aprender, né? Então, quando chegava um assunto, alguém assim, que queria, vinha de longe, não sei o quê, chegava, falava que meu pai queria, porque tinha que fazer, papai orientava acertadamente para a noite irem para o culto lá em Pedro Leopoldo, né? Onde Emanuel ou outro espírito estaria pronto para receber, né? Para orientar. Na construção tinha uma sala primeiro grande, onde ficava o escritório do meu pai e um auxiliar. E o Chico e eu ficávamos numa outra salinha assim, com máquina de escrever. Mas para tirar o papel, para escrever, ou mudar a fita, essa coisa toda, ficava tudo lá no centro, certo? Então, nesse pedacinho que a gente ia de um lugar para outro, a gente conversava. Porque também não podia conversar na hora do trabalho, né? Não podia dar esse mau exemplo. Thank you.
Ele vai me contar um fenômeno que também me impressionou muito, que é a morte de Dona Cidália. A Dona Cidália, que era a confessora dele, porque na infância ela fala com ele, não, Chico, você não fica contando isso tudo que você vê para os outros, não, conta só para mim. Ela foi uma protetora... Sem entender também, né? Sem entender também, mas era a confessora dele, porque ele contava tudo que ele via. E ela desencarna no dia 19 de abril, né? De 31? 31. Ele me conta que ela aparece, ela chama, o chama, já doente, muito debilitado, chama na cama e fala com ele, ô Chico, eu estou indo embora. E ele me conta que ele chora no pé da cama dela, fala assim, não faça isso, a senhora é minha mãe, e a senhora é com quem eu conto, se a senhora for embora eu vou ficar sozinho aqui, não é? E de fato no dia seguinte ela desencarna, ela teve o pressentimento que ela ia desencarnar. E o Chico me conta que no velório, aquela época se fazia o velório em casa, né? Colocava-se o caixão ali na mesa principal da casa, e a família, os vizinhos vinham, e ele estava numa profunda angústia. Ele vai me dizer que essa noite talvez tenha sido a noite de maior angústia que ele vivera. E ele começa a ver uma estrada de luz. Desaparece o telhado da casa na visão espiritual dele, e ele começa a ver aquela estrada de luz iluminando o caixão, e depois ele começa a ver bolas de luz que vão descendo por essa estrada de luz, e à medida que elas iam chegando em número total de 12, essas bolas de luz se transformavam em anjos alados. Eram os irmãos do arco-íris. Anjos alados, eram diáfanos. É. E tinham asas, ele vê essas asas, né? E todos eles vão beijando a testa de Dona Cidália ali, o corpo, né? O corpo inerte de Dona Cidália. Quando o último deles faz isso, o Chico vê o espírito dela se desprendendo do corpo. E ela vê que ele está vendo. Tanto é que ela, segundo ele me contou, ela dá um adeuzinho para ele. Como quem diz, até logo, né? E para ele foi um sentimento assim de solidão muito grande, que ele sentiu que ela iria embora. E quando então eles pegam Dona Cidália pela mão, o Chico vê que ela se transforma num deles. Sem dúvida alguma, um dos espíritos mais iluminados, não é? Que nós tivemos na Terra. Sem a maior antena psíquica de todos os tempos. Agora vem a questão da irmã de Chico doente, né? Que a família é tomada por obsessão, e a família procurou os médicos, psiquiatras da época e não conseguiram, até que alguém sugere um casal de Belo Horizonte, que é o Hermínio Peraça e Dona Carmen, para ajudar a família. Então em maio de 27 esse casal chega, e aí que Chico Xavier vai ter contato com a doutrina espírita, vai receber do casal de presente as obras de Allan Kardec. Duas, né? Exato. O Livro dos Espíritos e o Evangelho segundo o Espiritismo. Vale lembrar que foram sempre os dois livros que ele manteve à mesa. E carregava debaixo do braço, né? De suas reuniões até desencarnar, né? O Evangelho segundo o Espiritismo e o Livro dos Espíritos, né? E ele vai compreender a mediunidade que ele tinha Nessa ocasião, porque o fenômeno já existia, ele já via os espíritos desde a fase infantil, né? Já se comunicava com os espíritos, mas não compreendia racionalmente o fenômeno. Então, com Allan Kardec, quando ele vai ler Allan Kardec, ele vai recordar-se daqueles ensinamentos todos de outras vidas. Ele então não tem opção a não ser pedir desculpas lá ao padre Sebastião Scarzello e se confessar espírita, e a partir daí dedicar-se ao estudo da doutrina espírita. E vale lembrar que o padre o abençoou. Ele pediu a bênção. Ele pediu a bênção. E o padre o abençoou, porque ele não apareceria mais na igreja. Porque daí em diante tudo na vida de Chico iria se precipitar, né? Isso aconteceu no mês de maio, né, Geraldinho? Maio de 27. Julho ele já estava psicografando. Ele psicografa a primeira mensagem. Em junho funda o Centro Espírita Luiz Gonzaga. O primeiro, já tudo acontece assim, rapidamente, não é? Agora ele sofre também pelo seguinte, porque quando fundaram o centro eram nove amigos, nove companheiros.
na casa de um deles, né? Uma senhora... Dona Josefa Barbosa. Isso. Dona Josefa Barbosa. E nos próximos 9 meses, o Chico vai me contar isso, de junho, a fundação foi em junho, nos próximos 9 meses seguintes, vários daqueles que fundaram o centro desencarnaram. Olha só. E praticamente ficou o Chico, o irmão dele, José, e mais um companheiro que a esposa, muito católica, fez de tudo para tirar e acabou ele saindo também. Foi quando o Chico começou a fazer sessões praticamente sozinho, né? É. A psicografia de Chico dava testemunho de veracidade, coisa que muitas vezes a gente vê psicografia através de outros médios, mas não dão testemunho. O Chico, quando recebia a carta, ele dava recados que ele não conhecia, só a família sabia. Ele dava datas, ele dava testemunho de veracidade daquelas psicografias. Então, isso era a beleza da psicografia. Tanto documento espalhado, realmente, e perdido até, que eu acredito que até futuramente se encontrará muito destas cartas, através até de séculos. Agora, dentro disto que nós não temos, mas o que temos é tão rico, que ninguém precisaria psicografar mais nada por séculos. Você me fez lembrar da plantação de alhos, né? Uhum. Que ele, a pedido do chefe dele, da venda, não é? José Felizardo Sobrinho. José Felizardo Sobrinho, ele está lá regando o canteiro de alho e contava para nós que o espírito de Augusto dos Anjos, grande poeta brasileiro, iria declamar para ele aquelas poesias. E ele não entendia muitos daqueles nomes, né? Porque Augusto dos Anjos, muito clássico. Constelações, sóis, constelações, universo e tal, não entendia muita coisa. E às vezes o Augusto dos Anjos se irritava com ele, porque ele não estava ali guardando na memória aqueles trechos todos. Porque depois ele tinha que chegar à venda e escrever tudo aquilo que ele tinha ouvido, né? Quer dizer, a mediunidade de clara e audiência. Associada à clarividência, quer dizer, via e ouvia o espírito, né? Até mesmo antes da psicografia. Antes da psicografia. Para depois colocar no papel. Chico, escuta isso. Venho da fonte eterna das origens, no turbilhão de todas as vertigens, em mil transmutações, fundas e enormes, do silêncio da mônada invisível, do tetro e fundo abismo negro e horrível, vitalizando corpos uniformes. Glória à matéria cósmica, energia, potencial que dá vida aos elementos, base de portentosos movimentos, onde a forma se acaba e principia.
E aí, interessante que ele começa, então, a escrever, e, inicialmente, eu não sei, a gente ainda não descobriu como, não é? Talvez o irmão dele, José, manda esses poemas para o Rio de Janeiro, para o médium Inácio Bittencourt, que começa a publicar isso ainda em 1927, 1928, no jornal Aurora, do Rio de Janeiro. E ele assinava F. Xavier, ou então Francisco Xavier. A princípio assinava o nome dele, não é? E isso vai chamar a atenção do Manuel Quintão, na Federação Espírita Brasileira. A gente guarda as cartas. É muito interessante que a gente tem do arquivo pessoal do Chico, que está sob a nossa guarda, as cartas do Manuel Quintão escrevendo para o Chico Xavier e mostrando, falando com o Chico, olha, nós aqui no Rio de Janeiro estamos encantados com esses poemas. O Manuel Quintão, então, fala com ele, olha, isso não pode ficar só publicando, sendo publicado em jornal, não, tem que publicar em livro. E convence o Chico a publicar um livro, que é o Parnaso de Além-Túmulo, o primeiro livro que vai ser lançado em 1 de junho de 32. Quer dizer, então, desde o início da mediunidade, em 27 até 32, foram 5 anos de preparação, né? Treinamento, né? Mas convém dizer, com 32, o Chico estava com 22 anos. 22, era um jovem. Mas, na verdade, a psicografia do Parnaso, ela foi concluída, ele tinha 21 anos de idade. 21 anos. E 31, anos. Né? É, 31. São 56 poetas, né? O primeiro. Na primeira edição, não é? 56 sonetos, poemas, e vários poetas, não é? A primeira edição era um livro bem fininho, mas foi suficiente para fazer tremer. Era uma capa, chave de papel, tipo papel jornal, Letras, né? Né? É, porque aí chama a atenção da Academia Brasileira de Letras. O jornal O Globo vai mandar o jornalista Clementino de Alencar a Pedro Leopoldo aí para desmascarar 35. Chico Xavier, né? Aí já é 1935. É, mais tarde, porque aí o Parnaso se torna o maior fenômeno editorial. Mas permite uma observação? A primeira grande manifestação da chamada grande imprensa surge exatamente em consequência da publicação do Parnaso no Diário Carioca. Isso. Era o segundo maior jornal do país, na capital, depois do Globo era o Jornal Carioca, e onde os membros da Academia Brasileira de Letras escreviam suas colunas semanais. Aí é que surgem duas manifestações interessantes. Aquela manifestação, aquele artigo histórico de Humberto de Campos. Humberto de Campos, quando nós recuperamos recentemente. Ele diz a preocupação de nós poetas, no momento em que, pelas mãos de Chico Xavier, os poetas mortos continuam fazendo poesias. Ele diz isso no seu artigo, né? Aí, manifestação de vários membros da Academia de Letras discutindo, começam a discutir Chico Xavier. E, dentre outros, vem Monteiro Lobato. Monteiro Lobato e diz uma frase histórica. Se o Chico Xavier foi capaz de fazer... isso é Monteiro Lobato. Todos essas publicações, esses sonetos, essas, né, poesias, ele tem direito a escolher quantas cadeiras quiser todas na Academia Brasileira de Letras. Olha, eu costumo dizer que Chico Xavier foi o Livro dos Médiuns encarnado. Porque Chico Xavier, ele possuía todas as faculdades mediúnicas que Allan Kardec teve oportunidade de estudar e de apontar ali em O Livro dos Médiuns. Ele não apenas foi um excepcional médium de efeitos intelectuais, não apenas médium de psicografia, claro, ele se destacou no campo da psicografia, porque a missão dele foi a missão do livro. Agora, eu gostaria de falar sobre Chico Xavier através de sua própria condição anímica, a telepatia, ler pensamentos. Chico conhecia tudo através da sua mediunidade. Um olhar só, ele englobava tudo o que ele precisava saber e sentir a respeito das pessoas. O que marcou muito também. Eu não sei se eu poderia dizer isso, que era um fato mediúnico ou simplesmente mental. Nós costumávamos estar eu diante dele quando ia a Uberaba. E muitas vezes, quando ele queria falar comigo, ele falava mentalmente.
eu conseguia captar, porque havia realmente muita afinidade, onde ele nos queria me encontrar. Mas o mais importante ainda foi no canteiro de amor perfeito, que na minha casa tinha um canteiro de amor perfeito para Chico Xavier. E uma manhã eu fui saindo, me detive ali naquele canteiro e olhei para aquelas flores e falei, ai, dia 17 eu vou fazer uma visita para o Chico. No dia seguinte, isso mentalmente, no dia seguinte eu recebi um telegrama de Chico. No dia 17 estarei em Pedro Leopoldo, mas no dia 23 vou receber a querida amiga em nosso lar. Antes de Chico Xavier chegar ao nosso centro, Chico Xavier já vinha em espírito através da sua mediunidade. Visitava tudo e muitas vezes visitava muitos daqueles que iriam estar junto a ele. Haja vista, ele falou, oh, meu filho, você aqui, ele já havia visto aquela pessoa. Mas a sua presença não se referia tão somente à alegria. Ele realizava grandes curas, sem mesmo o perceber. Havia um senhor que bebia há muitos anos. Veio somente visitá-lo, nunca mais bebeu. E muitas pessoas portadoras de dores, de qualquer distúrbio, desapareciam quando Chico Xavier se encontrava no Perseverança. Mas era uma festa, e quando ele estendia a rosa que ele costumava dar, suas mãos eram mais brilhantes ainda, e aquela rosa levava fluidos e tudo até para a casa das pessoas que a recebiam. É uma coisa inusitável. Sou feliz em poder relatar essas verdades, ainda com a emoção que aquele momento me proporcionava. Aí nós vamos entrar também no campo da cura. Ô Geraldinho, quantas curas eu tive a oportunidade de presenciar na comunhão espírita cristã e no grupo espírita da prece. Porque a gente acha que as pessoas procuravam Chico Xavier só para obter uma mensagem dos desencarnados. Não, a maioria estava doente. Doente, com câncer. Câncer, uma cirurgia séria, um problema cardíaco, precisava fazer uma cirurgia. Como eu vi muitos casos, um amigo nosso tinha uma ferida na perna, gastou tudo, a ferida do joelho ao tornozelo, e aquilo não sarava, ia cortar a perna dele, não é? Ele foi ao Chico Xavier, a reunião tinha terminado, encontrou Chico Xavier no portão, ele falou com o Chico Xavier o que tinha acontecido com ele, o que estava acontecendo, mostrou a ferida, o Chico Xavier falou assim, alguém tem um papel aí? Porque ele já estava no portão, não tinha papel mais, alguém deu para ele um pedaço de papel de pão. Diz o meu amigo que ele encostou no portal da comunhão espírita cristã, toma isso aqui. Esse meu amigo pegou aquela receita, escrita num papel de pão, e falou assim, esse homem é um charlatão. Eu já consultei os maiores especialistas, ninguém me cura, agora ele escreve isso aqui num papel de pão. Uma dor terrível, chegou em casa, jogou a receita no lixo. Mas aquela noite, a perna dele especialmente doeu tanto que ele não teve recurso, senão no outro dia pegar aquele papel de pão e ir até numa farmácia aviar aquela receita homeopática. Que a homeopatia era um veículo para a cura dos espíritos. Para a cura dos espíritos. Ele começou a tomar aquilo sem fé, diz ele. Cicatrizou a ferida em menos de um mês. Aí ele voltou no Chico para agradecer, porque ele achou que o Chico era um charlatão. Seu Chico, eu estou aqui hoje para agradecer ao senhor, porque o senhor me deu uma receita. Chico respondeu para ele assim, meu filho, o remédio é um ponto de vista. Quem cura mesmo é Jesus. Eu vi tantos casos assim. Maravilhosos, né? Mas tantos. Uma prima nossa de Belo Horizonte, que é a Wanda de Figueiredo Noronha, ela teve um problema gravíssimo, raríssimo, que ela foi comer aquela carne de porco e estava com bicho, cisticercose, né? Cisticercose. Cisticercose. Só que no problema dela, deu a cisticercose no sangue, que é um caso, geralmente se localiza no órgão. No cérebro, não? E no caso dela foi no sangue.
E durante muitos anos ela esteve à beira da morte, e foi Chico Xavier que recebia as instruções de Dr. Bezerra de Menezes pela psicografia, inclusive orientando o médico dela, que a essa altura ela estava em São Paulo, Dr. Dante, a fazer o remédio a partir do bicho macho, da cisticercose, que acabou cristalizando todos eles no corpo dela. E ela então sobreviveu da década de 60, isso ocorreu na década de 60, e ela ainda sobreviveu 20 anos, só vai desencarnar em 1986. Bacer deve conhecer então bem o episódio de um presidente da Federação Espírita do Paraná, que veio uma delegação visitar o Chico. Em determinado momento, Chico fez referência ao falecimento da mãe dele. Ele saiu da reunião meio constrangido, disse ao Chico, não deve estar bem. Qual? Acabei de falar com minha mãe ainda há pouco, está tudo bem no Paraná. Seguiu lá em Uberaba, foi para o hotel. Quando chegou no hotel, chegou o telefonema. A mãe dele tinha tido um problema e faleceu de repente, naquele período. Ou seja, o Chico estava transmitindo a ele o falecimento da mãe dele no momento que estava acontecendo. E teve um fenômeno também de presciência dele. Ele estava com a dona Lourdes, mãe do Vivaldo, e às 7 horas da manhã falou com ela assim: ô Lourdes, você tem costume de carregar um radinho de pilha, e eu gostaria que você me trouxesse ele ao meio-dia. Disse: ah, é, Chico, por quê? Não, eu quero ouvir uma notícia que vai sair por volta de meio-dia e meia. Disse: ah, qual é a notícia? Por que você não ouve agora? Disse: não, porque não aconteceu ainda. Mas o que é que vai acontecer? É a morte do Zé Arigó. Ah, coitado, ele morreu? Não, ainda não. Mas o espírito do Dr. Fritz falou comigo que vai tirá-lo do corpo hoje. 71, né? E ela ficou impressionadíssima com isso, porque de fato houve a desencarnação do Zé Arigó. E logo os rádios, na parte da tarde, começaram a dar notícia. O Pinga-Fogo representou uma porta de conhecimento para muitos e quase que para a humanidade, porque o Pinga-Fogo percorreu o mundo, não só o Brasil. Então ele veio trazer para o Espiritismo tudo o que o Espiritismo precisaria para desenvolver-se e atrair pessoas de maior cultura e de maior relevância. Que nem o Chico poderia atribuir o sucesso daquele programa dentro do movimento espírita. Porque realmente ele mostrou no Pinga-Fogo o que é o espiritismo. Muita gente, e hoje ainda alguns, pensam que espiritismo é falar com os mortos só. E o Chico no Pinga-Fogo ensinou que espiritismo é aprender a viver com o encarnado também. Foi um marco na vida da doutrina dos espíritos, um marco que nós, os espíritas, devemos muito ao Chico Xavier. Agora, Chico sentia esta responsabilidade muito grande, porque ele passou a noite sem dormir e o resto do dia sem se alimentar, tomando café. E passeava pelo jardim da casa, orando e falando, orando e conversando com os espíritos. E um pouco antes de sair, quando nós, Galves e eu, o arrumamos para o Pinga-Fogo, o terninho bonito, a gravata para ele ir, e realmente a peruca que tanto deu o que falar, ele já foi ao Pinga-Fogo com ela. Então, o Chico chegou perto da fotografia de Jesus que tinha no apartamento dele e a beijou. Eu a vi o Chico beijando a fotografia de Jesus e chorando. Ele sabia da responsabilidade que tinha em suas mãos.
a direção chamou a todos nós repórteres e disse: olha, o Pinga Fogo, que era um programa que só entrevistava políticos e intelectuais, Pinga Fogo está com dificuldade de audiência este ano, precisamos alavancar a audiência do programa. Cada um de vocês tem que indicar um nome capaz de alavancar a audiência do programa. Eu dei o nome de Chico Xavier. Foi uma bomba. Todos os diretores se manifestaram, dois especificamente. O diretor comercial, Fernando Severino, disse: Saulo, você está louco. Já pensou que o pessoal do comercial, ninguém vai querer anunciar com a gente, botar aqui Espiritismo na Tupi? E mais grave, a expressão de Cassiano Gabus Mendes, que era o diretor-geral. Saulo, você, nós respeitamos o seu trabalho, mas você quer trazer um pai de santo para o Pinga-Fogo? Então veja quanta barbaridade nós místico, ouvimos. Ignorância. Eu fiquei ouvindo e ouvindo, parece, os conselhos de Chico durante aqueles 3 anos. Mantive a calma, não perdi a esportiva, trabalhei por fora, consegui chegar ao senhor Edmundo Monteiro, diretor-presidente, e ele deu ordem para trazer o Chico para fazer o Pinga-Fogo. Aí eu fui a Uberaba convidar o Chico. Primeira manifestação, disse: não, meu querido, procure outros companheiros aí. O meu nome não tem problema nenhum, mas a doutrina tem que ter muito cuidado. Eu não posso ter um programa desse. Conversamos um pouco, aí eu contei todo esse episódio a ele. Ele parou assim e disse assim: você acha que eu devo então o programa? Ficou aquele jeitinho dele. Ele olhava assim no alto, né? Disse: parou. Você pode avisar os diretores lá que eu vou ao programa, mas a responsabilidade é muito grande. Eu não vou corresponder a esse programa. A entrevista é pequena, né? É. Fomos para o programa. O programa, 1h30 era o tempo máximo. Até dos anteriores, dos programas anteriores? Até Fidel Castro, Juscelino Kubitschek, Brizola, Carlos Prestes, pessoas, grandes, importantes figuras da política, estiveram nesse programa, nunca foi além de 1h30. O senhor Edmundo Monteiro, presidente, que autorizou, estava em Guarujá, no seu apartamento, ouvindo o programa, assistindo o programa. Ligou para a emissora e disse: dá mais uma hora para esse homem, mais meia hora para esse homem falar. Dá mais meia hora. Resultado: foi a primeira vez que o Pinga Fogo teve mais de 3 horas de duração. A direção me chamou e disse assim: Saulo, nós temos que organizar a bancada de entrevistadores. Diz exatamente o Cassiano Gabus Mendes e o Fernando Severino, o diretor comercial, confirmou: já que vamos brigar com a Igreja Católica, não vamos brigar também com os espíritas, Magrão. Era meu apelido. Por favor, você convida os espíritas para entrevistar o Chico. Para surpresa de todos, a maior audiência da história da televisão em todas as épocas, como até hoje. Nós tivemos 2º Ibope, 86 de Ibope, com apenas 11% de aparelhos desligados. Aí, resultado: termina o programa, audiência inédita na história da televisão, repito, até hoje. Aí, passado um tempinho, surge um outro fenômeno que quem conhece a televisão sabe que é impossível. Eu fui chamado pela direção, quase no fim do ano, e disse: Saulo, nós vamos fazer o último programa dia 21 de dezembro. Será que o Chico, Pinga Fogo, será que o Chico Xavier não aceita vir ao programa? E o Chico voltou com essas mesmas características. Esse programa, segundo, teve mais de 4 horas de duração. Então é a primeira vez na história, não é do Brasil, é do mundo, que um personagem na televisão, sozinho, um cidadão, responde ao vivo mais de 100 perguntas sobre os mais variados assuntos, que vai da ciência até conquista do espaço, passando pelos temas polêmicos como o homossexualismo, tudo isso que nós conhecemos, é que está contido no Pinga Fogo. E outro fenômeno, a audiência repetiu-se nos mesmos termos daquela de... Ô Saulo, Chico Xavier não foi um anjo exercendo o papel de um homem. Ele foi um homem como nós, de carne e osso, do mundo e no mundo, exercendo sempre, o papel, né, de um anjo. Sempre. O fenômeno, inclusive, nós registramos, está na história, as ruas do bairro do Sumaré, que era o Alto Sumaré, um bairro de São Paulo e mais bairros próximos, por volta de 11 horas da noite, o trânsito estava totalmente interrompido.
A direção da Tupi teve que pedir auxílio da Polícia Militar para organizar o trânsito. Pessoas saindo de casa para ir assistir, querendo abraçar o Chico, querendo ver o Chico. Não tinha como chegar. É como eu costumo dizer, pela primeira vez, através da TV, o Brasil viu a cara da doutrina espírita em Chico Xavier. Não é? Aí o Espiritismo, então, se mostrou ao Brasil e deu início a uma nova fase na vida mediúnica de Chico Xavier, como ele próprio nos disse. Exato. Depois do Pinga-Fogo, começou na vida dele uma nova fase na vida mediúnica. E mesmo tendo fama, né, Baccelli? Você sabe disso. Fala para nós lá em Uberaba, ele tinha o hábito, por exemplo, de ir a um cafezinho, tomar um café. O mediúnico, o famoso mediúnico. É. E aos Correios. E ao Correio. E à Livraria Católica. Sabe, vê a rotina comprar dele. Livros na Livraria ele Católica. Saía do centro, ia lá na caixa postal, 56 número da caixa 56, dele. 56. 56 número da caixa postal, retirava ele mesmo, pegava aquele monte de material. É. E ali no 1001 tomar o cafezinho. Já não existe mais o 1001, o cafezinho onde ele tomava o café. E a assistência, Baccelli lembra da madrugada? Maria Boneco, o caminho que ele tinha por uma louca que vivia na rua de São Paulo. Eu nunca vi o Chico fazer proselitismo. É querer que as pessoas sejam espíritas. Exato. Jamais. Eu nunca vi o Chico fazer, não, você precisa ser espírita. Ah, você lembra? Você precisa ler meu livro, né? Não. Não falava isso. Ele não fazia isso. Ele ia na cadeia, nós íamos com ele visitar os presos na cadeia pública de Uberaba. Ele levava para os presos o que os presos pediam. Uma vez, eu me lembro, um amigo, os presos pediam um cigarro. Uhum. O Chico levava cigarro para os presos. O Chico falou assim, o amigo falou assim, Chico, mas você levando cigarro para os presos, incentivando um vício, alguma coisa assim. Ele falou assim, meu filho, nós não estamos aqui para pregar moral para ninguém. Nós não estamos aqui para pregar moral, nós estamos aqui para visitar irmãos nossos. Nós poderíamos estar no lugar deles. E uma vez ele psicografou na cadeia cercado de presos. Ele se dirigiu uma visita a ele, ao Carandiru, o Luiz Camargo Wolfman, que era um grande, famoso até hoje, como um dos maiores diretores da penitenciária de São do sistema penitenciário de São Paulo, chamado de Luizão. E todo mundo preocupado com a segurança, ele disse, não, meu filho, somos todos, é tudo irmão, são irmãos, deixa eu conversar com eles. Não querendo segurança, conversando com os presos, uma coisa fantástica, a reação do cara preso no Carandiru. O chefe do Carandiru lá, o delegado, não sei, o Chico queria abraçar os presos de alta periculosidade. Exatamente isso que eu estou contando, Luizão, Luiz Camargo Wolfman. E eles não queriam que deixar. Era o diretor. E aí, de repente, ele parou, virou para esse diretor e disse assim, mas veja, quantos presos... Aí ele disse assim, aqui nós temos 7.000 e tantos homens. Ele disse, quanto nós somos mesmo, meu filho? Incluindo, não é contagem. O chefe lá falou assim, Chico, você não pode abraçar os presos de alta periculosidade. Olha lá, ó. E estava a turma toda lá de fuzil. Porque podia ter um motim, alguma coisa, né? Olha lá, Chico, você não pode abraçar, porque se você for abraçá-los, pode ter aqui alguma coisa aqui dentro, e eles vão atirar, e você vai estar no meio. Ele falou assim, não tem importância não, se tiver que atirar, pode atirar. Mas eu não vim cá para abraçar só alguns, eu quero abraçar todos. Um homem diferente, né? No pátio, um homem do Carandiru. Completamente diferente. É tanto que nos convenceu a todos, né? Chico gostava de ouvir uma boa anedota. Não as contava e não as repetia. Mas quando alguém, certa vez, contou uma anedota para ele de Jesus, mas Chico ria tanto, ele achou tão espirituoso ligar o fato, assim como se Jesus estivesse entre nós e falando normalmente sem aquela... A empáfia
ele lá em cima e eu aqui. Então, Chico era muito bem-humorado, adorava rir, gostava de futebol, adorava ver programas de televisão, de humor, não se escandalizava de nada. Nem quando alguém lhe contava uma anedota um pouquinho mais apimentada, ele ria, punha a mão na boca, mas não se escandalizava de maneira nenhuma. O avião começou a se inclinar para um lado, para outro. Às vezes fazia assim uma pirueta. E o pessoal começou todo a gritar e a pedir a Deus, pedir socorro. E eu estou ali acompanhando. Veio o comandante do avião e disse que não nos impressionássemos, que era um fenômeno chamado vento de cauda. E que apenas chegaríamos um pouco mais depressa. Mas algumas pessoas disseram, mais depressa no outro mundo. Mas quando vi aquela atmosfera, eu comecei a gritar também. Eu falei assim, bem, todo mundo está gritando, eu também vou gritar. Porque isso é a hora da morte. Então aí entra o espírito de Emmanuel. Então passou no meio do pessoal, o pessoal não via. Então ele me disse assim, por que é que você está gritando? Eu escutei o seu pedido, o que é que há? Porque aquilo já tinha mais ou menos 20 minutos, né? Eu falei assim, bem, o senhor não acha que estamos em perigo de vida? Eu falei assim, estão, e o que é que há com isso? Não tem muita gente em perigo de vida. Vocês não são privilegiados, não é? Eu falei assim, tá bem, se estamos em perigo de vida, eu vou gritar. E continuei a gritar e falei, socorro, meu Deus. E o povo todo gritando, socorro, não é? Então, ele me disse, você não acha melhor calar, parar com isso? Dar testemunho da sua fé? Da sua confiança na imortalidade? Eu disse, ah, mas é a morte, e nós estamos apavorados diante da morte. Ele falou assim, está bem, então você acha que vai morrer? Eu falei, o senhor não acha que estamos em perigo de vida? Ele disse, estão. Eu disse, está bem, eu estou com muito medo e estou apavorado. Eu disse, está bem, então morra com educação. Cala a boca e morra com educação para não afligir a cabeça dos outros com seus gritos. Morra com fé em Deus. O Elvis faleceu no dia 16 de agosto de 77. Conheci o Chico em maio de 81. E na época se falava que Elvis não morreu. Lá vou perguntar a Chico Xavier. Morava em Pedro Leopoldo, Chico já em Uberaba. Não perguntei publicamente, em particular, mas receoso, mas perguntei. Não imaginava a dimensão e achei que ele me daria uma resposta perfeita do Elvis no mundo espiritual americano. Sabia de tudo, né? Aí eu falei, Chico, você tem alguma notícia de Elvis Presley? Ele fez a... Porque ele tinha falado em Marilyn Monroe. Eu falei, deve saber também do Elvis, né? Foi a resposta mais decepcionante. Foi, Chico, você tem alguma notícia de Elvis? Não, meu filho, nenhuma. Eu assustei. E ele termina assim, se você souber de alguma coisa, por gentileza, você me informa. O que reforça o que o Geraldo tem falado. Muitos médiuns por aí, verdadeiros Rolando Lero, da escolinha do professor Raimundo. Falam, falam, falam e não dizem nada. O Chico, sem dizer nada, dizia tudo. Dizia tudo. Agora a gente tinha medo dele, viu? Medo. Porque ele lia o pensamento da gente, sabia tudo, né? Eu conto esse caso até constrangido. Ele estava muito doente e nos chamou em Belo Horizonte, eu e Eliana. E fomos a Uberaba ver a situação dele e tal. E ele estava realmente prostrado na cama, se levantou com muita dificuldade, sentou-se na cama, pôs Eliana à frente dele, começou a contar o sofrimento que ele estava passando, físico, né? Problemas físicos. E ele então tira os sapatos do chinelo e levanta os pés assim. Fica com os dois pés levantados. E falava, e eu sentado aqui ao lado dele, na cama. E ele fazia assim com a mão, eu estou com, e não vinha a palavra. E eu aqui do lado pensei, chulé.
E eu assim, meu Deus do céu, eu comecei a me repreender, né? Não fiquei quieto. Como que você vai pensar uma bobagem dessa? E o Chico então ficou falando com a Eliana e lembrou essa palavra. Eu estou com inchaço nos pés. Mas só dele falar o inchaço, eu já tremi, não é? E ainda conversou alguns minutos com a Eliana e tal. Daí um pouco ele termina a história, põe os pezinhos no chão, põe o dedo no meu nariz e fala assim, ô Geraldinho, eu quero falar com você uma coisa, meu filho. Em toda a minha vida, eu nunca tive chulé. Ai, gostosa. Foi uma vez, porque o Chico era assim. Dentro da sua sabedoria e da sua humildade, Chico, quando ele contradizia qualquer coisa que falava, era de uma maneira tão sutil, tão maravilhosa, que para a pessoa entender, não era até muito fácil, não. Certa feita, uma senhora vestida característica de uma grande religião, ela disse assim, Chico, você sabe que no plano espiritual há lá um mundo que todos os animais lá são brancos, tudo lá é branco, todos os animais são brancos. E o Chico então, pois é, minha filha. E ela perguntou, Chico, você já esteve nesse lugar onde todos os animais são brancos? Ele falou, não, minha filha, ainda não tive o merecimento, não. Passou um pouquinho, Chico falou, Guiomar, minha filha, tudo ele me chamava, Guiomar, minha filha, você se lembra da minha cachorrinha negrinha, daquela pretinha, que quando você ia nos visitar, ela te abraçava também, você lembra dela, da nossa pretinha? Eu falei, ai, como eu me lembro, Chico Xavier. Ele falou, pois é, minha filha, um dia, Emmanuel quis me dar uma alegria. Ele falou para mim à noite, amanhã eu vou te dar um presente. Amanhã eu vou levar você comigo em algum lugar que você vai gostar muito. E levou-me num campo lindo, maravilhoso. E no campo, aí veio correndo a minha pretinha, pretinha como ela era, me abraçou. E eu falei, ô pretinha, que bom que você continua pretinha. Ô Marcelo, você tem me perguntado qual teria sido o maior legado de Chico Xavier. Como você já havia relatado, antes das mensagens consoladoras, ele pegava o receituário mediúnico. Começava ali às 4, 5, 6 e estendia pela madrugada. Tinha uma fila numerosa, acho que umas 80 pessoas, como você também tem por hábito fazer, né? Umas 65, 80 pessoas ali, com informações básicas, né? Nome, data de falecimento e pedindo notícias de familiares. O Chico estava ali sentado, eu estava ao lado dele, muito atento em todas as atitudes dele. De repente, uma senhora no meio do salão surtou de tanto sofrimento, que você já deve ter visto vários sofrimentos. A pessoa havia perdido a mãe, os filhos e o marido num acidente automobilístico. Na minha ignorância, na época, eu fiquei imaginando como é que se consola uma dor inconsolável. Tão grande, né? Inconsolável, né? Chico se levanta, caminha em direção a essa mulher e choram publicamente os dois, sem dizer nada. Chico não disse absolutamente nada, disse tudo. Eu reparei depois do abraço, ela continuava chorosa, mas já tinha um brilho diferente. Chico está em transe. Como sempre, a sala está repleta. Sua figura é o ponto convergente de todos os olhares. A cabeça apoia-se na mão esquerda, enquanto a direita escreve. Parece que dorme um sono profundo. Mal ajeitado na cadeira, a mão obedece a um gesto mecânico que se tornou um hábito por 75 anos de trabalho mediúnico. O lápis parece flutuar. As letras se formam rapidamente, umas nascendo das outras. Num texto,
que não parece ter ponto nem vírgula. Chico está em transe. Respiração lenta e compassada. Ele dorme. A entrega é completa. O espírito que redige possui o seu corpo, que reflete todas as suas emoções. O comunicante chora através dele. O espírito não está apenas na mensagem que grafa, mas em todos os seus sentidos. Repasso o olhar pela multidão. Todos os fitam com certa curiosidade. Muitos duvidam, mas respeitam. O tempo passa. Uma, duas, três horas. Chico continua em transe. Muitos espíritos já utilizaram o seu canal mediúnico, cada qual com uma maneira de pegar o lápis, cada um com uma assinatura que lhe é própria. Depois de 4 horas de psicografia em público, Chico começa a sair do transe. Ele parece emergir de outra dimensão, retornando gradativamente. Sua mão deixa suavemente o lápis sobre a mesa. Com o auxílio do lenço, enxuga discretamente as lágrimas do rosto. Abre os olhos e recoloca os óculos que tira do bolso do paletó. Chico se prepara para ler as páginas psicografadas. Com o auxílio de um gole de chá quente, sua voz se faz mais possante. Uma carta, duas, 10, 20. As citações são inúmeras. Cerca de 50 nomes que não se misturam no seu cérebro. Fatos mencionados autênticos arrancam exclamações e soluços dos familiares presentes. Antes de entregar a mensagem ao destinatário, ele pergunta se está tudo em ordem. Quando a reunião chega ao fim, na madrugada do outro dia, Chico se ergue da cadeira. Seu corpo parece pesado, mas na face está estampada a alegria pelo dever cumprido mais uma vez. À noite haverá outra reunião e Chico estará lá, novamente em transe. Assim como esteve praticamente em toda a sua vida. O que eu mais amo em Chico Xavier é a alegria dele de viver. E passava essa alegria para a gente, a bênção de estarmos vivos aqui na Terra, de vivenciarmos essa experiência humana, não é? Que isso era uma chance única no sentido da nossa trajetória evolutiva, que deveríamos aproveitar isso ao máximo. E ele fazia isso tão verdadeiro, né, Bacelli? E transmitia tanto essa alegria de estar aqui, a alegria de abraçar os irmãos, de aumentar o círculo de amizades. Eu acho que o Chico foi um mestre do granjear amigos, porque onde ele ia, ele fazia amizades, ele ia se conectando com as pessoas, e por isso mesmo ele foi tão amado. E
e não por acaso, vai ser escolhido décadas depois como o maior brasileiro da história, né? Por quê? Não foi voto de espírita que colocou ele nessa posição. 1.300.000 votos, um pouco acima disso. Isso é a maior, acho que é a maior manifestação de carinho, de amor da população de um país inteiro. É, porque o povo respondeu esse amor que ele nos deixou. Exato. Essa alegria que ele deixou para nós de transmitir o pensamento do Cristo atualizado pela doutrina espírita, sem fórmulas, sem pompas, sem circunstâncias. Pai espiritual do Brasil. Eu tenho muita saudade, sabe do quê? Do porto seguro que ele era e é. Mas só que enquanto ele estava aqui na Terra, a gente tinha aquela presença física dele, né? Esse porto seguro da gente saber qualquer dificuldade, qualquer luta, qualquer dor, a gente chegaria em Uberaba e teria uma palavra dele. Não precisava falar muita coisa, né, Bacelli? Nada, né? Às vezes chegava calado e ele já vinha, contava um caso que se encaixava perfeitamente naquela dúvida, naquele sofrimento, e aquele caso nos orientava pelos próximos anos ou pelos próximos meses à frente. Eu tenho muita saudade desse porto seguro. Gratidão eterna, né? Gratidão. Gratidão, acho que é a expressão, né? Gratidão, sim. Pela paciência. Ele tinha aquela frase que sei o que devo ser e ainda não sou. Sabemos o que devemos ser e é difícil ser aceito como ele. Aceito o mundo e os homens como eles são. E continuo eu mesmo. Exatamente. Chico Xavier. Respeito pelas diferenças, pela diversidade, pela inclusão, tolerância. Num mundo hoje de tamanha intolerância, né? Nós encontramos um homem que viveu no futuro do seu tempo. Porque ele tinha paz, época, né? Ele tinha paz de espírito. E transmitia Chico. Isso, né? É. Ele vivia essa paz, ele conseguiu transmitir essa paz para a gente. Ele faz falta para o mundo, para né? Não só para nós. Eu acho que o Chico nos deu a possibilidade de ser possível, cada um de nós, cada um com a sua parcela, cada um com a sua contribuição de ajudar na construção. Aquela frase que ele mais gostava, a melhoria do mundo começa em cada um de nós. O Chico, ele não inventou nada, ele só simplesmente mostrou essa possibilidade. Reviveu o Evangelho. Em sua pureza e na sua simplicidade. Aí agora a gente quase que termina a nossa prosa como começamos, né? O povo procurava Chico Xavier porque sentia saudades de Jesus. De Jesus.